Olá, gente, hoje eu estou com mais um vídeo bem legal pra vocês. E hoje eu vou ensinar como ter, como é que se diz, o barulhinho do iPhone, daquele negócio, daquele sininho, que vai chegar na sua mensagem. Aqui é a sua mensagem no WhatsApp, vai chegar. Primeiramente você quer baixar esse aplicativo, você vai escrever lá na Play Store você só escreve ZEDGE. Você vai lá, você vai abaixar ele e vai ter várias coisas. Você vai entrar aqui nele e vai ter várias permissões, porque eu já permiti, porque eu já baixei o aplicativo. E vai ter parede de papel também, gente. Olha, pra vocês verem que tem parede de papel. Aqui, ó. E você vai vir aqui no WhatsApp. Vai vir aqui em configurações, notificações. Você vai clicar aqui, ó. E vai clicar no aplicativo e não nesse aqui. É no aplicativo, não é nesse. Explorar. Aí você vai vir aqui, ó. E vai vir nesse bichinho aqui, ó. Pra vocês verem. E ok. Aí espera. E você vai vir aqui lá embaixo. Notificações. Aqui é outra coisa. Aqui tem notificações. Tá aqui, ó. Notificação. Você vai ativar aqui também, ó. Vai ter a notificação do YouTube. Mas se o seu não tiver esse bichinho do iPhone aqui, você vai vir aqui no aplicativo e vai vir nesse bichinho aqui, ó. Você vai vir aqui, ó, nesse bichinho aqui, ó. Vai vir aqui, ó, som de notificações. E você vai vir aqui, ó. Você vai vir aqui nele e vai definir. Você vai vir aqui, ó, configurações de notificações. Vocês vão apertar bem aqui. E quando vocês apertar e não chegar, vocês vão lá no WhatsApp e vão na mesma coisa, configurações, e você vai apertar aqui onde eu apertei pra botar e aqui, e vai estar lá. Então, se você gostou desse vídeo, dê seu like, se inscreva no canal e tchau!